try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving. You know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking with you. Everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop. Oi, gente! Bom dia, gente! Bom dia, meu povo! A paz do Senhor Jesus para todos vocês! Nós estamos aqui já terminando de tomar o café, né, Ben? O Ben não foi para a escola, gente, porque não estava bem. Tá gripado, tá tossindo, tá todo mundo aqui se recuperando, né? Vocês viram aí no último vídeo que eu falei que todo mundo estava gripado aqui em casa e ainda continuamos, né, Ben? Mas logo vai passar, né? Eu não peguei ninguém, então tá. Ali no canto da bancada tem um monte de remédio de gripe, mas a gente estamos bem, gente, pra glória de Deus, né? Estamos aqui para mais um vídeo, para mais uma rotina. Eu espero muito que vocês gostam de nos acompanhar. Já convido você para se inscrever no canal, deixar o seu like, que ajuda bastante nosso canal chegar para mais dona de casa. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden. Shows if I'm honest, you're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. So slow, hold you
love you. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubt. Olha só o que chegou, os nossos tapetes. A lavanderia acabou de entregar, agorinha de pouco, tava terminando ali a pia e eles vieram entregar. Gente, ficou super limpinho. Gente, ele é lindo, ele é lindo, vocês têm que ver. Olha a corzinha dele, bem begezinha, tá limpíssimo. Esse daqui tá muito enrolado, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Nossa, gente, que peso! Gente do céu, é um chumbo de tapete. Deixa eu tentar virar ele aqui. Peraí, vou jogar no chão, peraí. Olha, gente, que lindo meu tapete. Olha só, gente, eu abri pra vocês verem que eu não ia perder de mostrar isso pra vocês, né? Esse presentão de Jesus, olha o bem rolando dentro dele. Olha aí, gente. Vem, agora você tem um tapete bonito? Eita, nós, gente, olha que coisa mais linda. Tá vendo? Ainda tem bexiga ali, ó, do aniversário do Pedro. A gente cantou um parabenzinho pra ele e pro Vitor no final de semana. Tá ali as bexigas ali, porque o Ben ainda tá brincando. Bem, vamos enrolar esse pra mostrar o outro pras meninas? Não. Gente, fala sério, isso não é lindo mesmo? Olha. Olha, gente, coisa mais fofa. É pop. Combina super aqui em casa, né? A corzinha, né, Ben? Olha, gente, é grande por demais. Olha o tamanho disso. Coloca na casa. Ai, gente. Aí, filho. Ainda tá em processo. Né, gente? Tem que esperar tudo. Tá caminhando. Olha, gente, muito lindo, né? Eu vou enrolar ele. Esse aqui agora. E vou mostrar o outro pra vocês. O outro não é de pelo. Ele é um tapete mais sequinho. Mais de sala de jantar, sabe? Pra pôr a mesa em cima. Esse aqui é mais sala de TV. Você pode ver que ele é mais quentinho, ele é mais fofinho. Então, combina super ali perto do sofá. Agora, o outro não. O outro já é mais sequinho pro dia a dia, pra tá passando aspirador, né? Pronto? Olha aí, gente. O Ben acabou de abrir pra vocês verem o outro. Olha que lindo, gente. Ele é um douradinho com marrom. É um dourado bem assim, dourado. Aí, pra vocês, tá mais escurinho. Mas pra mim aquele é um dourado, ele prevalece mais tipo um dourado caramelo. E eu vim desse lado aqui, gente, pra mostrar pra vocês mais direitinho, olha. Tá vendo? Bem abriu pra vocês verem. Meu ajudante aqui, das gravações, ele falou, mamãe, deixa que eu abro. Aí tava folheando com a Teodora, falei, deixa eu mostrar pras meninas, depois você vem folhear com a Teodora. Olha lá,
Ah lá, voltou de novo, gente. Tá amando o tapete novo. Dá uma rolada nesse aqui para as meninas ver. Olha, gente. Gente, a gente tá precisando tanto de um tapete, vocês não têm noção. Noção da vida, né, Ben? Olha, gente, ele é bem grandão também. Bem grande, tá? Ó, tô aqui quase perto do espelho. Tem, acho que 1 metro aqui perto do espelho. E tá encostado lá na cadeira, vocês viram, né? E o Ben tá desfrutando o tapete novo. Não vou deixar se tirar? Vamos enrolar de novo? Não. As meninas já viram. Não. Vocês gostaram, gente? De qual que vocês mais gostaram? Vocês gostaram desse listado? Ou vocês gostaram daquele outro com umas ondas lá? Deixa aqui no comentário qual o tapete que vocês mais gostaram. E qual que vai ficar melhor ali na sala? Eu acho que é o aquele ali, né? Esse aqui vai ficar melhor quando tiver uma mesa. Porque ele é mais sequinho, ele não tem pelo, né? Então, acho que ele vai ficar melhor aqui na sala de jantar e o outro lá. E olha aqui, gente, quem tá no colo. Que nem um bebezinho. Cansou do tapete? Gente, eu vou enrolar ali o tapete, vou fazer um cappuccino pra nós. Né, Ben? Uhum. Ai, meu Deus, que lindo, né, gente? Olha, eu tô namorando ele. As tramas dele é tão linda. Mas tão linda. Combina aqui com a manta do sofá. Combina com tudo, gente. Foi um tapete, assim, abençoado pra nós, né, filho? Uhum. E o outro também é maravilhoso, né? Então, bora fazer o cappuccino? Vamos fazer um cappuccino junto com as meninas? Bora, mas... Aproveitar que tá friozinho pra elas fazerem lá na casinha delas também. Bora, mas eu vou ficar no teu colo. Já, já a gente vai lá, gente. Deixa pra eu dar um colinho. Sempre. Um colinho pra esse menino, depois a gente vai lá fazer o cappuccino. Já separei aqui, gente, as coisinhas que a gente vamos precisar pra fazer esse cappuccino. Ele é muito gostoso. Acabei de ferver uma água aqui. Na chaleira elétrica. E vamos precisar de 2 coisinhas, gente. Tudo aí que você tem na sua casa. Se você não tiver, você compra. Porque você não vai se arrepender de fazer essa receitinha. Você vai precisar de 50 gramas de café solúvel. Pode ser esse aqui da Três Coração, que é muito gostoso também. E você vai medir na xícara de 200 ml 2 vezes a medidinha de açúcar. Só isso. E 1 de água fervida. Por isso que a xícara tá aqui vazia, né? Porque a gente vai medir a água aqui no açúcar. Gente, é muito gostoso. Vocês têm que fazer. Ainda mais agora nesse tempinho de inverno, que tá frio. Cai muito bem no seu dia a dia. No café da manhã, à tarde, com pãozinho de mel. É muito gostoso. Gente, adoro comer um pãozinho de mel com cappuccino. Ele é um café cremoso, sabe? É muito gostoso. E não vai nada mais do que isso. A água, o café solúvel e o açúcar. E você vai precisar de batedeira, tá, gente? Não dá pra fazer em liquidificador. Tem que ser batedeira porque o ponto dele é quase de um sorvete. Bem firminho mesmo. Então, bora acompanhar aqui a receitinha? Agora, gente, é só bater. Eu vou sempre devagarinho e vou aumentando a velocidade, tá bom? Be free with me.
E dá bastante, viu, gente? Olha só o tanto que dá. Ele aumenta, sabe? E aí você vai guardar no freezer, tá bom? Pode ficar o tempo que for preciso no freezer. Não pode ficar fora. Olha o tanto que deu. Ele rende bastante. Vou ter que pegar uma tapuarzinha pra separar, porque nessa daqui não vai dar. Olha o tanto. Tá vendo, gente? Olha. E aí, meus amores, eu coloquei nesse pote aqui de café pra ficar guardadinho lá no freezer. Tá vendo? É uma gracinha esse pote. E vamos tampar e deixar lá. Não tem problema, tá, gente? Você pode ir tomando e usando, sabe? Deixa eu limpar aqui que deu uma sujadinha. E vou colocar um restinho aqui nesse. Eu acho que dá, né, gente? Ah, eu acho que não dá, não. Pera lá. Que é muito, dá bastante. Ai, que delícia. Gente, é de lamber os dedos, tá? Tão gostoso que é esse negócio. E olha, é bem consistente. You, I was feeling lost, but you're the one who can make it go away. E tá prontinha aqui, gente. Já coloquei aqui no potinho. Olha que gracinha. Escolhe o potinho aí da sua preferência e reserva. E aí, no decorrer da semana, você pode ir tomando, guardando no freezer. Não estraga, tá, gente? A consistência dele é maravilhosa. É muito gostoso, por demais. Receitinha fácil e prático, né, gente? Pro nosso dia a dia. Agora que tá frio, né? Prontinho. Só tomar. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. Oi, gente, outro dia por aqui. E antes de fechar esse vídeo, gente, eu quero mostrar algo pra vocês que eu ganhei. Olha que lindo, olha, tá vendo? Quero mostrar pra vocês antes de fechar esse vídeo. Vou mostrar bem rapidinho, tá? Ontem não deu pra eu mostrar, e aí eu deixei pra mostrar hoje pra vocês e fechar o vídeo, tá bom? E olha só, gente, tô abrindo aqui. Olha que gracinha, gente, que eu ganhei. Foi de uma inscrita aqui do canal, que acompanha, que me deu, né, esse joguinho de xícaras. Olha que lindo as cores dela. E foi a Dani que me deu, vocês sabem, né, que ela sempre tá por aqui. Além dela ser inscrita do canal, ela me acompanha, gente, de verdade. Ela é minha irmã e ela dá o maior, assim, apoio, ela sempre tá assistindo. Se ela não tem tempo pra assistir, ela deixa rodando lá no trabalho dela e quando ela tem tempo, ela confere tudo de pertinho. E aí, gente, ela veio em casa e ela veio me presentear com esse joguinho de xícaras. Vocês sabem o tanto que eu gosto de cafezinho, né? E vieram 6 xicrinhas, uma de cada cor. Olha que coisa mais linda, gente. E é um mimo, porque é bem pequenininha. Olha isso, gente. Olha que fofa. Vou mostrar bem rapidinho pra vocês. Olha essa café, cor café. Aí tem 2 tons de verde aqui. E é todas lindas por demais, né, gente? E olha só esse outro tom de verde. Que lindo que é, gente. E aí ela veio aqui, ela falou, Ju, eu vim trazer algo pra você que você não tem. E sempre eu vejo ali, eu vejo que tá faltando esses tonzinhos de cor. Tomara que você gosta, porque não, você não tem ali esses tonzinhos de inverno, né? Que esses tons assim mais caramelo. Gente, eu achei tão linda, tão linda. Vocês não sabem o tanto que eu gostei, gente. Olha, eu gosto muito de coisa de casa, adoro. É mais fácil eu me alegrar com coisa de casa do que roupa pra mim, sabe? E aí ela chegou com a caixinha aí e falou, ó, é pra você de presente. Eu sei que você não tem e é algo que tá faltando ali, eu vou dar pra você. Aí, gente, daí quando eu abri, falei, nossa, amei. Aí eu batendo, gente, quase que quebra as alcinhas aqui.
Quebrando tradição agora. Meu Deus, quase que quebra, gente. Então é isso, meus amores. E deixa eu contar uma novidade pra vocês. Nos próximos vídeos vai ter muita novidade aqui no canal pra vocês. De coisa de casa, de banheiro. Eu comprei uns enxoval, gente, lindo por demais. Pra cozinha, pro banheiro. Comprei minha cabeceira da cama. Gente, tá pra chegar. Tem muita coisa que vai chegar. Agora, nos próximos vídeos, eu vou compartilhar com vocês essas coisinhas, tá? Então, vocês me aguardem. E é, gente, muita coisa que toda dona de casa gosta e ama. Comprei uns tapetes novos pro banheiro. Tá tudo ali no chão, gente, mas não vou mostrar pra vocês nesse vídeo pra não ficar tão longo. Esse vídeo foi mais, assim, uma rotina de dona de casa. Mostrando pra vocês os tapetes que chegaram, né? Aproveitando, já mostrando aqui os presentinhos. Os presentinhos, não. As xicrinhas, né, que a minha irmã me deu. Gente, tem muita coisa pra mostrar pra vocês, vocês não percam. É lindo os tapetes do banheiro, é linda as toalhas de rosto pro banheiro, tudo combinando, gente, vocês vão gostar. Tenho certeza absoluta, tá tudo ali no chão, tá bom? E aí vocês não percam os outros vídeos que virá por aqui, tá bom? Então vou ficando por aqui, gente. Se você chegou até o final do vídeo, se inscreve no canal, ativa aí o sininho das notificações, deixa o seu like também. Pra mim entender que você está gostando dos nossos conteúdos, compartilha nos grupos de WhatsApp, no seu status, nas redes sociais. Você vai me ajudar bastante compartilhando, porque eu só consigo receber, gente, aqui do YouTube se eu tiver bastante visualização, senão o meu salário fica retido, eu não consigo bater a meta, então eu conto com vocês, tá bom? E já aproveita, segue a gente lá no Instagram, Ju Motivando Você, pra você ficar ainda mais perto e coladinho de mim. Beijinho pra todos vocês e eu aguardo você até o próximo vídeo, se Deus quiser. The one who saves me. I'm trying my best to hold on. It's not easy, but I'm feeling stronger with you. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Sometimes I can't see, but it feels like you're the one who saves me. When I try. But it's all I have.